cuidado, rapaz, a sereia vai te enfeitiçar. Não é uma delícia? Este ar salgado e este vento no rosto. Ah, é um dia perfeito no mar. Delicioso. Vento bom e forte para navegar. O rei Tritão deve estar hoje com muito bom humor. Rei Tritão? É, o rei de todos os seres do mar. Eu creio que todo marinheiro já ouviu falar nele. Seres do mar. Eric, não dê atenção a essas bobagens náuticas. Mas não é bobagem, é verdade. Eu lhe garanto que eles vivem nas profundezas do oceano. Thank you.